Ah, meus amigos, que beleza, que beleza. Sim, muito bem. Olá, olá para vocês que estão aí acessando www.altv.com.br. Muito prazer, sou Sérgio Oliveira e começa agora a edição 374 da FATV, o programa de futebol alternativo daqui da TV que leva para você o lado B do futebol brasileiro. Série C, Série D, Copas Estaduais, divisões de acesso, memória do futebol brasileiro, os times que ninguém fala, ninguém tem a coragem, ninguém tem a capacidade de falar. Nós falamos a partir de agora, na telinha do seu computador, a partir de agora, na telinha da UTV. Hoje o programa é muito especial, vamos fazer toda uma recapitulação, um recap. Que beleza, já me enrolei, que maravilha. Um recap bonito, hein? Das 2 semanas, semana passada não tivemos programa. O feriadão caiu bem na segunda-feira de FATV, então hoje vamos recuperar todo o tempo perdido falando dos campeonatos estaduais que começaram semana passada, segundona, baianão da segunda divisão, todas as finais estaduais que nos interessam, vamos falar hoje no programa. Um programa muito especial, temos convidado hoje, né? Já está aqui a postos, não vamos entregar quem é ainda. Temos sorteio para vocês aí de casa, coisa que não temos faz tempo. Nosso convidado gentilmente trouxe brindes do time da qual ele torce, da qual ele representa, certo? Ele trouxe brindes fantásticos para vocês aí de casa que vamos sortear no final do programa, certo? Mas antes de apresentar o meu convidado, vocês já perceberam que estou sem meu colega de bancada aqui, né? Sem o meu grande amigo Fernando Martinez. Onde está Fernando Martinez? Fernando Martinez estaria na igreja? Fernando Martinez estaria dos embalos de sábado à noite, mesmo na Na segunda-feira, porque os redondeza. embalos de sábado à noite pode ser qualquer dia, cara. Onde estaria o Fernando Martinez? Estaria com a Maria Chiquinha no meio do mato? Não. Fernando Martinez está Primavera do nesse Maranhão. momento ao vivo no estádio Anacleto Campanella, onde eu tenho Ah, é. Acabamos certeza de que você, falar meu agora aqui. amigo bem informado, sabe que está rolando praticamente uma decisão. Série A2 do Campeonato Paulista. Pegando fogo, domingo é a última Não sei se rodada. está Vamos falar bem no daqui a pouco programa, aqui porque junto estão com o nosso ouvindo vozes convidado. no fundo, Temos as mas vozes. tabelas, as telas. Mas ao vivo, é um momento histórico na FATV, hein? Nunca imaginei que eu ia chamar um link ao vivo pelo telefone. Fernando Martinez, ao vivo do estádio Anacleto Campanella. Acabou de acompanhar Ferroviária, São Caetano É. Ferroviária. E eu já vou Penalense pedir para o do nosso amigo Luiz Marília, Eduardo né? liberar o fone aí. Fernando, e aí, bicho? Como que foi o jogo aí? Caiu. O que você pode falar de Ferroviário e São Caetano? Bom jogo aí hoje na Anacleto Campanella, Não, né? mas já Boa tem três noite. tranquilos E não para diga ser alô, amigo. diga eu sou fã da Você conseguiu FATV, que dormir? beleza. Eu vou começar até a três. Olha. A três a gente passa Mas que a vai ser três o você momento tem. bem de perto do Fala, tabelião. Fernando, tá me ouvindo? E aí, Sérgio, estamos na escuta aqui, Olha, momento histórico aí, não diga alô, diga eu sou fã da FATV, cara. hein? Ah, FATV, eu apoio. Que beleza, hein, cara? Eu quero o jogo de panela. Jogo de panelas, né? Vai ganhar o Alô Cristina. O Alô Cristina. O James Eduardo, manda um alô pro Fernando, James Eduardo. Sensacional. Nossa, eu tô Alô! emocionado, cara, de participar no telefone, cara. É muito chique isso, cara. É tecnologia fantástica. Tá pensando o quê? O Jornal Nacional estreando telão. Hoje a gente tem o Porra, telefone, cara. que genial. Só faltou minha foto no telefone aí pra colocar de fundo. Opa, mas você não tá vendo a imagem que está no ar nesse momento, cara. Você vai ver só na Que transmissão do imagem. YouTube, cara. Que genial, cara. Estou no ponto de ônibus aqui na frente do Anacleto Campanella. Olha só. Eu, Espina e Colucci aqui. Estamos aguardando a Um boa abraço vontade a do ônibus. Ricardo Espina e um abraço a Rodrigo Colucci. É, Dois hoje amigos, eles um não abraço estão para eles. assistindo o programa, cara. Vieram aqui comigo e falaram que não estavam a fim de ver o programa também. Bom, e aí, como que foi? Ferroviária 2x0. Não, o jogo foi muito bom, cara. Foi muito bom. O primeiro tempo, na verdade, o que que aconteceu? São Caetano jogou mais, teve mais posse de bola, jogou melhor. Só que, cara, o goleiro da Ferroviária, o Rodolfo, ele fez uma das atuações mais sensacionais que eu vi de um goleiro nos últimos tempos, cara. É mesmo, cara. Ele fez seis defesas, assim, contando o primeiro e segundo tempo, sensacionais. Duas delas no segundo tempo, aqui em duas cabeçadas antológicas, cara. São Caetano podia jogar até amanhã que não ia fazer o gol por causa do goleiro, cara. Tanto que eu fui fazer até foto dele no final e falei pra ele, falei, olha, uma das melhores atuações que eu vi nos últimos tempos, assim, disparado. Mas foi um jogaço, cara. Um jogaço. O segundo tempo foi, puta, sensacional, cara. Um belo público, muito mais gente do que eu achava. Bastante gente, ambiente legal. Passei uma friaca, animal, mas tá valendo. Mas foi um muito bom jogo, viu? Um jogo entre dois bons times, né, cara?
E tava falando isso com o Espina aqui, cara. A Ferroviária, por mais que ela ficou o tempo todo na defesa, se segurando e apostando em contra-ataque, puta, você vê a qualidade do toque de bola do time sobra mesmo. Não é à toa que o time foi campeão com essa diferença. Isso que eu ia te perguntar. Você viu a Ferroviária hoje a primeira vez, né? Realmente, dos times que você viu da Série A2, é o melhor, cara? Ah, eu acho que é, cara. A proposta era só ficar atrás, né? Mas o time, quando foi pro ataque, foi perigoso. Os dois gols foram meio polêmicos. O primeiro, o pessoal pediu impedimento aqui de São Caetano, mas não teve impedimento, de acordo com o Espina. E o segundo gol foi uma bola que, ao que tudo indica, pelo menos o que ficou a visão de quem estava assistindo, é que não entrou, não. Que o goleiro fez a defesa em cima da linha, só que aí o Bandeira acabou dando o gol. E dois gols nos acréscimos do primeiro e outro no segundo tempo. Foi o que matou o São Caetano. Matou, mas foi um jogo sensacional. E o São Caetano era um time que não merecia ficar aqui, não. Mas ele vacilou demais. Perdeu vacilou ponto demais. Em casa. Perdeu muito ponto besta em casa, né, cara? Puta, a derrota pro Guarani, com gol no final. Perdeu pro Mirassol, empatou com o Oeste. Aquele pênalti perdido com o Novo Horizontino, lembra? Lembro, que a gente estava aqui? Lógico, então, lembro. Então, que foram dar de presente pro Bruno Recife pra... por causa do recorde e tal, bate o pênalti pra gente comemorar. Ele perdeu, você vê, são dois pontos que hoje ainda deixaria o time com chance de subir, né? Porque e ele vale... foi eliminado hoje, né? Exatamente, vale explicar que com o resultado com 2-0 da Ferroviária, o São Caetano foi eliminado em casa e o Mirassol ainda tem chance matemática, mas precisa fazer 10-0 na União Barbarense na última rodada. Eu acho que é difícil. Por isso que eu fazer 10-0 no Barbarense, acho que o Mirassol não sobe. Então. Exatamente. Por isso que eu já até postei no Facebook, não sei se vocês conferiram aí pelo celular, já postei que o Água Santa subiu. Já estou cravando que o Água Santa subiu, porque o saldo do Água Santa hoje é 16. O Mirassol precisa fazer 10 e o Independente precisa fazer 12. E o Independente então precisa fazer 12-0 no Oeste. Então é muito difícil. Não, já era. Já era. Aliás, estava o técnico do Água Santa aqui. Quando a gente conversou com ele aqui na padaria, a gente parou para fazer aquele lanche natural aqui. Tava o pessoal do Água Santa aqui, então subiu o time também. Subiu matematicamente. Não matematicamente, mas já... 99,9% de chance de acertar. Pra fazer 10-0, 12-0, subiu. É. Já era. E o grande teremos jogo do Água Santa. E quer dizer que tem outra história também. Novo Horizontino voltou depois de 17 anos, é isso também? Exatamente. O pessoal, estou aqui acompanhando os comentários do programa, que eu vou ler daqui a pouco, o pessoal em polvorosa que a Sport TV falou umas 5, 6 vezes na transmissão que o Novo Horizontino está de volta à elite do futebol paulista. Cara, isso vai ser um inferno. Isso até o ano que vem vai ser... Olha, nossa, isso me revolta. Olha o ônibus chegando aqui, senhores. Opa, peraí, vamos pegar o ônibus. Agora eu vou ficar no ônibus falando com vocês, hein? Olha que momento Jardim. Histórico. Qual que é o programa? Qual é o programa do mundo que o apresentador está no ônibus ao vivo, cara? Fala no ônibus, olha aí, ó. Via Boa Vista e Estação. Agora a gente vai entrar no busão. Tem que dar sinal aqui, senão ele vai embora. Que beleza. Se o som ficar ruim, é o som do ônibus. Do ônibus, então, não, beleza. Não. Aí a gente corta aqui. Isso mesmo, cara. Olha lá, cumprimentando, o Fernando cumprimentando o cobrador nesse momento, que beleza. Isso. É bem por aí. Agora essa do Novo Horizontino vai ser um inferno até ano que vem, cara. Agora, é legal, mesmo que seja o outro Novo Horizontino, é legal ver o Novo Horizontino subindo e o Água Santa também. Ah, não. Né? Isso sem dúvida. São dois times geniais, cara. Não, o fato pode ser outro time, a gente sabe que é outro, mas a gente sabe que a alma daquele Novo Horizontino tá nesse. Então, puta, eu acho que é isso que vale, entendeu? É isso que vale e vai ser muito legal, porque é uma cidade que merecia ter um time de volta na primeira divisão. É uma cidade que é apaixonada por futebol. Né? Merecia, merecia. O que esses caras ali em Novo Horizonte sofreram quando aquele Novo Horizontino, o pessoal do Chedi deixou morrer. E a gente sabe, a gente conhece, né? O Jurandir tem família em Novo Horizonte e a gente sempre acompanhou de perto o que acontecia lá. O pessoal estava muito órfão, então é muito legal, o acesso deles, sensacional, cara. E o Água Santa subindo é o terceiro acesso seguido, né? Primeira vez que acontece. Exatamente, da segunda hora para 3, da 3 para 2, da 2 para 1. Isso mesmo, direto. Sensacional. Agora, para a última rodada, você quer arriscar uma aposta entre Oeste e Independente? Quais são os jogos mesmo, dos dois? Oeste e Independente, os dois se enfrentam em Itápolis.
Puta, esse era o jogo. Oh, vou deixar aí a caixa postal do Fernando Esperança. Quem quiser patrocinar a gente ver esse jogo aí. É o grande. Contato. É uma final, né? É uma final. Ah, o jogo é em Itápolis, cara. Eu acho que o Oeste sobe. É o Oeste. Quem que joga pelo empate? O Oeste. Ah, então o Oeste sobe. O Independente vacilou demais, saqueou demais nessas rodadas finais, cara. É, empatou em casa na última rodada, né, cara? Então, vacilou. E ele perdeu uns jogos meio bestas, né, cara? Então, eu acho que o Oeste vai acabar subindo. E vale só registrar. O Vitor tá aí também, né? O Vitor tá aqui também. Tô! Um grande abraço pro Vitor. É, nem sabia que ia aí hoje, Vitor. Genial. Sim. Vamos comentar sobre segundona com ele aqui hoje, cara. Sensacional. E só para constar também que a Ferroviária aqui, o pessoal que está acompanhando o Projeto 40, foi o 39º hoje, né? Exatamente. Na última rodada você vai para Sorocaba, então. Irei para Sorocaba. É um jogo de rebaixamento. Importante para caramba esse jogo, aliás, né? É, Sorocaba e Matanense. É um jogo que o Sorocaba não pode vacilar, caso queira continuar na 2. Aí eu mato... O 40º vai ser a Matonense. A Ferroviária foi o 39º hoje. Foi o 39º, cara. E sensacional, a foto da Ferroviária hoje só eu que fiz. Olha a foto aí, inteira, gente. Do elenco inteiro. Puta, é foto de título, sabe? Só eu fiz a foto. Exclusividade de Jogos Perdidos, cara. Exclusividade de Jogos Perdidos, até porque, e é uma exclusividade, o primeiro jogo da Ferroviária como campeã, né? Exatamente, exatamente. Ela entrou em campo campeã e classificada para a Copa do Brasil. Não é pouca coisa, né, cara? Não, sem dúvida. Não é pouca coisa. Oh, o busão rateou aqui, quase caiu uma senhora que estava aqui na frente. Deu uma brecada, a tiazinha quase vai, rola pela escada. É a qualidade do nosso transporte público. Que beleza. Oi? É a qualidade do nosso transporte público. Sensacional. Eu tô emocionado, cara. Quando eu não tiver no programa, começar a fazer link ao vivo, assim. Não, você não sabe. Imagina. Nem eu. Eu vou chorar ao vivo hoje de estar conversando aqui ao vivo pelo telefone. Eu já estou às lágrimas. Genial. Genial. Eu vou querer ver a reprise depois pra ver como é que ficou isso aí. Qual foto que tá no ar, cara? É uma grande surpresa, cara. Eu diria que é uma foto, assim, bombástica. Eu fico com medo dessas coisas, cara, mas tudo bem. Não tem nada demais, não. A gente não ia te passar. Genial. A perna assim, não. Sensacional, cara. Bom, então, Fernando... Mas é isso, mas valeu, cara. Valeu o jogo, foi um jogo muito bom de verdade, cara. E eu agradeço, valeu a participação, a agradeço aí. Opa! Fernando, eu que agradeço, só não fui aí hoje porque estou aqui. Exatamente. E aqui no projetinho tinha que continuar. Ainda não inventaram semana que vem. É, ainda não tem. Mas semana que vem, tudo dando certinho. Semana que vem estarei de férias, já aí dá pra ficar na boa. E segunda-feira você vai ver alguma coisa? Esse final de semana? Não. Eu não vi nada. Eu fiquei o final de semana morgando, vendo só NBA. Eu fiz companhia pro Milton. Milton tá doido pros playoffs da NBA. Aí eu fiquei acompanhando com ele. Mas o Milton é o nosso colunista. É, e sexta-feira tem rodada de manhã do 15 e do 17, e à noite... Teremos o grande São Bernardo de Jabaquara, né? Esse estarei. Contamos com a presença aí de todos. Dessa vez não posso faltar, não. Estarei presente. Vai nesse aí? Vou, com certeza. Opa, então estaremos lá. Convidar o Vitor para ir também. O Vitor tá de boa, dá um pulinho lá no feriado. Sexta-feira é feriado, né? Feriadão, tranquilo. Vai acompanhar os concorrentes do time dele, cara. Beleza, cara, mas legal. Bom, participar do... Agradeço a participação, estou aqui emocionado, às lágrimas, cara. Vou tocar genial. O programa aqui ao lado do Vitor, certo? E eu, jogos eu que agradeço. Quem quiser ver a foto posada da Ferroviária, jogosperdidos.com, certo? Só no jogosperdidos.com. E deixar um abraço para você, deixar um abraço para o Vitor, um abraço para o James também, grande amante dos anos 80. Ele está pirando aqui no cenário novo do Jornal Nacional, cara. Pô, eu tava vendo agora na padaria, a gente tava xingando alto na padaria. Nossa, esse lixo, os caras andando no cenário, a gente tava meio puto. E um abraço a todos os telespectadores e as telespectadoras que estão assistindo. É que a TV sempre ao vivo e a cores pra todo o Brasil, né? Os teleouvintes. Beleza. Bom, valeu, Fernando. Valeu, obrigado. Cara, bom programa aí. Apresentar o Vitor aqui agora, nosso amigo de Santos. Certo, Vitor, dê seu boa noite, por favor. Boa noite, pessoal. Mais uma vez aqui no FATV. Vamos falar um pouquinho da Portuguesa Santista, da segunda divisão do Paulista, né? Também tem uma surpresinha, né, o Sérgio? Também vou mostrar umas camisas aí do futebol uruguaio aqui.
E vamos também falar, deixa eu fazer um jabazinho aproveitando aqui. O Curioso do Futebol. É o Curioso do Futebol, o meu blog que eu estreiei há 3 semanas. Curioso do Futebol.blogspot.com. Tem várias histórias de... principalmente do futebol da Baixada, né, Sérgio? Mas assim, eu comecei a colocar as histórias da Grande São Paulo também e coberturas dos jogos da Portuguesa Santista. Os jogos que eu tô presente, eu tô fazendo a cobertura. Já teve Portuguesa e Diadema, Portuguesa e Guarulhos no final de semana, certo? O único 100% da... Da segunda hora é a Portuguesa. Não, o único 100% do Grupo 3. Ah, não, desculpa. Do Grupo 3 é a Portuguesa. Sem dúvida. Bom, agradeço a presença, certo? Eu que agradeço. Estou quebrando. Daqui vai na vida. Ó, e o nosso amigo Victor, tomar cuidado para não mostrar de ponta cabeça, né? Que é português, ó. Temos 3 adesivinhos sensacionais da Portuguesa Santista, certo? E o caneco da Força Rubro Verde. 13 anos da Força Rubro Verde, olha só. Completou em 2 de março, né, o último. E aí o Thiago dos Santos Preto, que é o presidente da torcida, quando soube que eu ia vir aqui, pô, ele falou, não, por favor, leva lá para sortear. Agradeço. Ele sempre, de vez em quando, está assistindo, né, agracia com a audiência do programa, falou, não, leva lá para sortear que eu quero ver lá sendo sorteado. Não, agradeço. Então, vamos fazer assim, vamos fazer o seguinte. Vão ser 3 pessoas, certo? Então, um leva um adesivo, o principal, vai. Leva o adesivo e a caneca, certo? E temos mais 2 adesivos, certo? Aqui, ó, 2 adesivinhos, 1 para cada pessoa. Mande o seu e-mail para fatv@altv.com.br. Já manda no assunto Portuguesa Santista para eu saber, certo? Certo. E no final do programa a gente fala, ou durante a semana no blog também a gente fala quem leva os prêmios para casa. Aliás, vai me citar para o Gustavo Azevedo, que com certeza está assistindo aí. Eu não esqueci do prêmio dele, o guia da Copinha ainda. Já passou 4 meses, eu não esqueci, Gustavo. É que os nossos patrocinadores investem o dinheiro, mas o dinheiro para o correio nunca cai. Então, mas essa semana eu mando guia da Copinha. Vou atualizar todos os prêmios que eu estou devendo, tá certo, pessoal? O Senna ainda tem que receber a camisa do Santos do Amapá dele, que ele ganhou, cara. Tem muito prêmio aí para dar. E, então, ó, aproveitando que o Victor trouxe, 1 pessoa, canequinha da Santista, junto com o adesivo, e mais 2 adesivos, 1 para cada pessoa. Agradecemos a James Eduardo, que gentilmente cedeu aqui o nosso laptop moderníssimo, certo? Última geração, para eu ler os comentários, mandar um abraço para o pessoal e continuar falando de Série A2, né? Tivemos esse momento, belo momento com o Fernando Martinez entrando ao vivo, contando como foi Ferroviária 2, São Caetano 0, resultado que sacramentou o acesso do Novo Horizontino e o acesso do Água Santa. É o que eu comentei com o Fernando. O Água Santa tem chance de ficar de fora? Tem. Mas o Mirassol precisa enviar 10 e o Independente precisa enviar 10. É mais fácil a gente ganhar na Mega Sena do que... É mais fácil o português ganhar o Mundial no final do ano. Vai, porque realmente é... Só se acontecer... É pré-olímpico de 2000, Brasil e Colômbia. É. Só se for algo do tipo, né? Brasil 9-0, a Colômbia... O Chile já tava em Santiago, teve que voltar correndo. E no final das contas ganhou a medalha de bronze e o Brasil ficou sem medalha na Olimpíada. Exatamente, cara. Só no caso desse mesmo. Ou um Peru e Argentina da Copa de 78. Só assim. Cara. Vamos ver as telas, James Eduardo, com os resultados do último final de semana? Aí o Victor me ajuda aqui com os comentários. E lembrando, né, esse é um programa interativo. Estou aqui abrindo o Facebook, estou abrindo o Twitter. Você pode aí na sua casa mandar seus comentários, sua informação, suas notícias, suas dúvidas, certo? Esse programa é um programa interativo para você participar, tá certo? Vou pedir para o nosso amigo James Eduardo, o maior fã do novo cenário do Jornal Nacional, né? James Eduardo, coloque na tela, por favor, efeitos sensacionais, cara. É pirotecnia aqui na FATV. Tivemos Água Santa 3, Monte Azul 0, certo? Jogo lá no Inamar, em Diadema. O Guaratinguetá perdeu em casa para o Batatais, 3-1. O Rio Branco, de Americana, venceu o Comercial, 3-1. Empate entre Barbarense e Paulista, em Santa Bárbara do Oeste, 1-1. O Guarani jogou fora a chance do acesso. Eu estava até falando antes no programa, o Sérgio, eu estava apostando no Guarani, eu estava achando que no final a camisa ia pesar. E pesou para os jogadores do Guarani, né? Sentiram a pressão e acabou não dando certo. Mais um ano de A2 do Guarani. O Guarani tem que jogar Sal Grosso, fazer alguma coisa, porque a situação está... Eu estava até comentando com os amigos que a Portuguesa caiu, eu estava lamentando, pô, mais um ano de Série A2 e tal. E muitos amigos meus que torcem pro Guarani chegaram, pô, pelo menos o seu time bate e volta. Bate e volta, o Guarani tá...
Tá um bom tempo lá. É, né? É. E não consegue sair do buraco, não, cara. É uma situação complicada. Crítica, cara. Com esse resultado aí, 1-0 o Velo Clube, o Guarani deu adeus às chances de acesso. Certo? Vamos aos resultados de domingo, James, continuando. Por favor, aí na tela, próxima tela. Tivemos Independente 0, Atlético Sorocaba 0, praticamente jogando contra um time. Você precisa do acesso. Em casa. Com o time que tá brigando para não cair. Você não consegue fazer gol. Eu vi Água Santa e Independente, né? Que foi na Javari. Certo. O Água Santa deu um baile no Independente no dia. Aliás, a defesa do Independente no dia tava uma mãe, né? Tava, cada bola no ataque do Água Santa era uma entregada. Mas, assim, mesmo assim, vendo os outros resultados, eu acreditava que Independente ia manter aquela toada de segundo e terceiro. A Ferroviária passou todo mundo e ele passou São Caetano, então ele continua ali de segundo e terceiro. Chegou no final, acabou. Tá sendo, foi o flanelinha, né, do G4. Guardou vaga pra alguém e não, tem chance, né? Que se ganhar o jogo do Oeste, ele sobe. Sim, mas ele sobe. Vai jogar fora de casa com um time que precisa só do empate pra subir. É. Claramente, eu não sei, eu não vi o jogo, nem li sobre, mas acredito que o Atlético Sorocaba tenha entrado com uns 11 atrás para ter esse resultado. Não sei, imagino que armaram uma retranca aí para complicar a vida do pobre Independente, que ficou no G4 o campeonato inteiro. O inteiro, desde o começo. Saiu agora. Aí na última rodada sai do G4. Catanduvense 2, Santo André 3, resultado que não adiantou de nada. Rebaixou a Catanduvense. Vence só, e o Santo André. O Santo André não tem mais chance. Novo Horizontino 1, Mirassol já 0. Confronto diretíssimo, né? E não foi ontem, mas hoje acabou consolidando o acesso do Novo Horizontino. Com a derrota do São Caetano por 2-0 para o Ferroviário, o Novo Horizontino garante acesso para a Série A1. E Matonense 0, Oeste 0. Também Matonense fugindo do acesso e o Oeste brigando aí pela vaga. Temos a classificação, James, por favor? Ó, considere já a Ferroviária com 43 pontos, certo? Novo Horizonte, então o Ferroviária garantiu acesso com 43, o Novo Horizontino com 36 garantiu acesso e o Água Santa com 35 garantiu acesso pelo saldo de gols. Já vou considerar aqui o Água Santa como com acesso garantido. Se não der, cobre da gente. Eu dormi no Face e tu semana que vem no programa. Aí eu abro o programa aqui nu se o Água Santa não subir, cara. Né? Milagres existem se o Água Santa não subir, cara. O Oeste com 35, no saldo de gols ainda não subiu, não certo? Subiu. O Independente tem 34, e aí na última rodada teremos o Oeste Independente. Quem ganhar, garante a quarta vaga. O Mirassol é o sexto com 32, precisaria fazer 10-0 na União Barbarense. O Mirassol ainda tem chance. Tem, mas tem que fazer 10-0, cara. E torcer pro Independente ganhar o jogo, que se ganhar o Oeste também. O Oeste acabou, fora, né? Exatamente. O seu Caetano com 32 também não tem mais chance. Não tem mais chance. Justamente pelo número de vitórias e pelo saldo de gols. O Guarani com oitavo lugar, 31 pontos, já está fora também. Barbarense, nono colocado com 28 pontos. E o Paulista com 27, só vou cobrir tabela na última rodada. O 11º colocado, James, próxima tela, por favor, é o Santo André, com 27 pontos. E aí entra aquela turminha que, né, não tem mais alguns ainda brigam para não cair. O Rio Branco já escapou também. O Rio Branco já escapou, mas do Monte Azul para baixo. Monte Azul para baixo. O bicho pega. Monte Azul com 20. Atlético Sorocaba e Velo Clube com 19 pontos. E o Batatais também com 19 pontos. São os que estão fora da zona de rebaixamento hoje. O Comercial e a Matonense com 17 pontos brigam para fugir do rebaixamento. O Catanduvense com 12. E o Guaratinguetá com 3 pontos. Infelizmente, já rebaixados para a Série A3. Do Campeonato Paulista. Você acha que, falando de rebaixamento, quem que... Olha, sobra pra quem essa bomba? Eu acho que a Atlético Sorocaba escapa porque pega e já rebaixa a Matonense. Exatamente. Eu acho que é o Comercial. Eu vi o Comercial contra o Atlético Sorocaba, né? Eu fui com o Fernando, com o Rodrigo Leite. Sim. A gente foi a Sorocaba, até foi na Quinta-feira Santa. Eu não gostei do time do Comercial. Eu achei muito fraco pra Série A2. E eu acho que são esses dois. A Matonense cai porque pega o Atlético Sorocaba em Sorocaba. Então, por isso que eu acho mais difícil. Que é o confronto direto. Que é o confronto direto. Aliás, essa rodada tem um confronto direto lá em cima e um lá embaixo. Um lá embaixo. Então, pra mim, então vai cair os dois que já estão na zona de rebaixamento atualmente. Vamos ver a última rodada, James, pra fechar a Série A2? Tá aí, ó. Velo Clube e Água Santa. Jogo só pra Água Santa. Sacramentar não, já está garantido. Para comemorar
e pro Velo Clube tentar fugir do rebaixamento. O Velo Clube ainda tem chances matemáticas de cair, embora seja muito difícil. Santo André e Guaratinguetá não vai valer nada. O Santo André não tem mais chance de acesso e o Guaratinguetá já caiu. Paulista e São Caetano. O Paulista foge do rebaixamento, tenta fugir do rebaixamento ainda. Deve fugir porque vai pegar um São Caetano desmotivado, né? Aí tem o grande jogo do campeonato, cara. Né? O jogo que todo mundo deve acompanhar nessa última rodada da Série A2, que é o Oeste Independente, cara. Né? Eu, e Itápolis. Eu acredito que o Oeste passe e acho que até ganha o jogo. O Oeste tem uma boa base, né? O ano passado foi até surpresa ter caído da Série A, pelo menos na minha opinião. É um time que joga a Série B regularmente e às vezes nem corre tantos sustos assim no rebaixamento. O ano passado até brigou, mas conseguiu escapar. Eu vejo o Oeste como favorito e acredito que consiga a vaga. Mas futebol, a gente sabe que alguém acerta um jogador independente para acertar o pombo sem asa, acerta um contra-ataque, mata o jogo. Apesar que o Oeste que joga pelo empate, né? Joga em casa e pelo empate. Hein? É bom a gente sempre lembrar. Sim, já dizia o profeta, futebol é uma caixinha de surpresas. Né? Que beleza, cara. Continuando, James, Ferroviário e Guarani... É pro patrocínio da Ferroviária comemorar em casa o acesso. Esse jogo deve bater o recorde do novo. Ah, da nova fonte. Não duvido, não. Viu? Não duvido, não. Porque acho que desde quando ela foi inaugurada, a Ferroviária vem nessa A2, A3, né? Desde quando ela foi reconstruir a fonte luminosa. E tinha tudo para ser um jogo entre os dois principais, de mais camisa do campeonato, vamos dizer assim. E de mais torcida até. De mais torcida, um jogo talvez para comemorar o acesso dos dois, um jogo de festa. E o Guarani. Mas o Guarani conseguiu. Acabou estragando, né? Mirassol e Barbarense, com o Mirassol precisando fazer 10-0. Então vai fazer, né? Porque o Barbarense brigou até a última rodada pelo acesso, né, cara? Batatais e Novo Horizonte. Eu até acredito que o Mirassol goleie nesse jogo. O Barbarense não vai ter. Já nem cai, nem briga pelo acesso. O Mirassol vai jogar sem pressão, vai acabar até fazendo uns 4-5-0, mas não vai adiantar nada, né? Vai acabar ficando mais um ano na Série A2. O Batatais pega o Novo Horizontino também para fugir do rebaixamento. O Novo Horizontino só para comemorar. Né? Comercial e Catanduvense vai ser um jogo. Eu acho que o Comercial escapa justamente porque pega o Catanduvense, cara. Mas aí o problema são os outros jogos, né? Por exemplo, Monte Azul e Rio Branco. E Monte Azul. Eu acho que é um lugar que a torcida empurra muito o time também. Eu acho que o Monte Azul é o. Tu acha, eu ainda acho que o Comercial. Pra mim é Monte Azul e Batonense. O Comercial, pra mim, ainda vai ganhar o jogo e vai acabar sendo rebaixado mesmo assim. É uma pena o Batonense, né? Porque é um time que, quando subiu ano passado, eu cheguei até a dizer aqui no programa: pode voltar, James, pode voltar. O Batonense é o time que vai brigar lá em cima. O Batonense é o time que. Ah, o Batonense, quando voltou, né, na segunda divisão, brigou lá em cima. Na Série A3 brigou em cima, a gente achou que ia continuar, que nem foi. Aliás, Água Santa e a Matonense vieram juntos, né? Subindo juntos. Isso, e aí a Água Santa confirmou a Série A1 e a Matonense tá com a corda no pescoço pra jogar, voltar pra Série A3 ano que vem. Bom, vamos lá. Temos comentários aqui, vou dar um abraço para os amigos que estão acompanhando o programa. Temos o Alexandre, começando pelo Twitter hoje, lembrando, né? @FATV, Jogo da Velha FATV 374, ou então Jogo da Velha TV da internet, ou ainda pelo Facebook da FATV, certo? Na própria FA e no chat da UTV. Tem 1 milhão de maneiras de participar do programa. Não vem reclamar que esse programa não é um programa interativo, tá certo, meu amigo? O Alexandre Silva por aqui, um abraço para ele, grande assessor de imprensa do Guarani de Divinópolis, grande jornalista amigo, fez um guia sensacional do módulo 2 do Campeonato Mineiro, né? Comentando aqui sobre o Independiente, que pegou um time semi-amador ontem, cara. Eu vou até ler a notícia aqui depois que ele escreveu. Disseram que o Camisa 5, o Ronaldo atualmente, é magro perto do volante desse time. O Adriano Santos está por aqui, um abraço para o Adriano Santos. O André também, deixa eu ver se tem o sobrenome aqui, ou só André. Um abraço para ele. Luciano Depa, Leandro Novaes, o Isaías Augusto também por aqui, todos comemorando o acesso do Novo Horizontino. O Mário Sérgio também comemora o acesso do Novo Horizontino aqui. Temos o Fábio Barelli, um abraço para ele. O Paiva por aqui também, um abraço para ele. René Martins também por aqui, Fernando Faro. Um abraço para todos que estão participando aqui pelo Twitter. Muitos comemorando o acesso do Novo Horizontino, comentando, né, sobre o Novo Horizontino e sobre a Água Santa. Terem conquistado o acesso. O Pucci, um abraço para o grande Ricardo Pucci, né, o maior torcedor vivo do Red Bull Brasil, um abraço para ele, falando que Ferroviário e Guarani será no sábado, certo?
que a federação mudou agora porque a Rede Vida pediu. A Rede Vida vai transmitir então Ferroviário e Guarani. O maior ídolo do Put é Fabiano Heller, né? Jogou no Audax e no Red Bull. Sem dúvida, cara. Né? Vamos ver quem está no Facebook. Além do Put, o Renato está por aqui, um abraço para ele. Renato diz, me liga, Fernando, vamos lançar a campanha. Não tá aqui. Renato Rocha, por acaso? É, grande Renato Rocha, cara. Me liga, Fernando, me manda um telegrama. Curitiba ainda está em minhas memórias. jogo da Copa. O pessoal não sabe da metade da história, cara. Que beleza, cara. Detalhe, me liga, né? Me manda um telegrama. Eu conheci ele nesse dia. É verdade. Pessoalmente eu conheci ele nesse Qualquer dia vamos lançar um livro, O Lado B da FA, só com essas histórias. O que Renato fez no banheiro junto de Vitor? Vamos comentar. Né? Que beleza, cara. O Carlos Godoy, por aqui, um abraço para ele. O Senna, grande Marcelo de Senna, um abraço para ele, por aqui também. Vamos ver quem está por aqui. Rafael Lopes, grande amigo, torcedor do Mauaense, por aqui também, um abraço para ele. Bruno Lopes, Bruno Filander Lopes, Rodrigo Leite também, um abraço. Fôlego está por aqui também, falando, torcendo do Mauaense em peso. Mauaense perdeu em casa, né, cara? Em peso por aqui. Tu viu a foto da Mauaense posada no sábado? Vi. Tu viu quem tava no time? O time tinha 12, né? Tinha 12. Aliás, belíssima a camisa do Batonense, apesar de ser um plágio do Mauaense. Linda. Apesar de ser um plágio do Chelsea, cara. Eu vou zoar agora que é o Chelsea do ABC, cara. E no preço bom, viu? E o preço bom. 50 conto, cara. Quem quiser comprar, fala com o nosso amigo Luiz, Luiz Fôlego. Luiz Gustavo Fôlego, cara. O Denis de Freitas também por aqui, um abraço para ele. Rafael Barcelli comenta aqui sobre o Novo Horizontino não ser o Novo Horizontino, né, cara? Aí ele diz aqui, desconfio que eles saibam, mas usam um certo marketing sobre o fato de voltar após 19 anos. É o que o Fernando comentou no telefone ali, né? Tem a relação, o distintivo é o mesmo, o hino é o mesmo, o mascote é o mesmo, mas é um novo time, cara, é um novo CNPJ, cara. A gente já discutiu muito isso, né, nos grupos do Face. Eu acho que a definição melhor foi até do Fernando, pra mim. Uma coisa é o torcedor sentir que a alma é a mesma, pro torcedor vale quase tudo, né? É que nem o Gil, vale tudo. Mas eu acho que pra gente que da imprensa, tudo, eu acho que tem que tratar do jeito que é certo. O time é outro. Apesar de o escudo ser semelhante, o nome ser semelhante, usar o mesmo mascote, mas são clubes diferentes. Acho que a gente tem que tratar sério. Vai do torcedor achar o que ele deve acreditar. E o Put já até antecipou aqui a manchete dos jornais de amanhã, cara. O Novo Horizontino voltou. Bruno Lopes, um abraço para ele, desejando um bom programa. Luiz Henrique, show de camisas, um abraço para ele, feliz com a vitória do América, certo? Quer dizer, não está feliz de ver o América na segunda. Mas eu tô achando que o América vai esse ano. Tomara, cara. Deus te ouça, cara. O América do melhor está no lugar que está, cara. Comentamos sobre ela no pré-programa, hein, cara. Rocina Lopes Cueva Santa, sua amiga do Uruguai, acompanhando o programa. A Rocina é uma amiga, eu fiz lá no Uruguai, já visitei algumas vezes o país, né? A minha esposa, a gente fez uma baita amizade, estava contando a história da camisa do Danúbio, né? Exatamente, cara. Que ela conseguiu para mim. Prova de amizade, isso aí, cara. Tive lá em março, no meio de março, ela foi com a gente ver o jogo, ela é torcedora do Bolsa, do Nacional, né? Isso. A gente foi ver Nacional e River do Uruguai. Eu dei azar porque foi 2-1 pro River, no ataque central. Mas, nossa, eu falo assim, que eu e minha esposa, a gente tem uma família no Uruguai e ela que é a nossa família lá. Ela, o irmão dela, o Joel, os primos dela também. É sensacional isso. Sensacional, cara. O Alexandro Gomes por aqui também, um abraço para ele. Acompanhando de Porto Alegre o programa. Meu abraço ao Alexandre. Só entrar aqui, vamos ver quem está na FA. O Senna está na FA, comentando diretamente no tópico do FA. Roberto Rocha, um abraço para ele. E o William Oliveira pergunta, onde comprar a camisa oficial da Portuguesa Santista? Então, você tem duas formas. Diretamente no clube, na secretaria do clube, você pode comprar. Camisa listrada não tem mais para vender. Tá, só lisa. Só a branca. Só a branca. A branca que é igual a que jogou ontem. Que é igual a da final de 64, né? Que é o uniforme número 2, que quando ganhou da Ponte. Tá. Ou você entra no mural do site oficial da Portuguesa Santista, que é portuguesacentista.com.br, e olha, eu quero, escreve lá que eu quero a camisa tal, meu e-mail é tal.
pessoal do clube entra em contato com você e faz os contatos para poder mandar a camisa, você pagar e tudo. Só que é assim, até momento remédio aqui. É, R$180 Nossa, a camisa. Cara. Tudo bem que a camisa da Umbro, né? A camisa é uma camisa boa. Eu tenho a listrada, a camisa é ótima. Só que eu até reclamei lá. 180 conto, cara. Até porque eu falei assim, poderia até ter feito assim, quer cobrar 180? Pô, faz um pacote, a camisa com 5 ingressos de jogos. Inventa alguma coisa. Um boné, um mascotinho. Dá adesivo. Eu chego a ser fanático pela Portuguesa Santista. Sim. Eu admito aqui e tudo. Só que tem limite pra tudo, né? É, tá muito caro, muito caro. É, eu acho que os R$120... A listrada era R$120 o preço. Tava 120. Esse preço já é caro, mas eu acho que pelo produto já era ideal. Mas se aumentar R$60 numa camisa, que é a malha mesma. Muito boa, mas é muito cara. E o time tá na quarta divisão paulista, né? Que é a Bezinha. Que na verdade é a quarta. Ela não tá na Série A1. Exatamente, né? Eu queria cobrar isso de um time da quarta divisão. Que... Ó, vamos lá, temos apostas aqui. James, o Rodrigo Leite diz que cai em Matonense Comercial. Foi com você. Tô com ele. E o Bruno Lopes comenta. A torcida pelo acesso do Independente e na queda do Comercial. O Pucci até lembrou, o Comercial tem que pagar a 3, né, cara? É. Porque o Comercial é o Fluminense do futebol paulista. É o Fluminense do futebol paulista, cara. Não pagou a 3 aí, do Comercial tem que pagar a 3, cara. Eu passo até a torcer pela queda do Comercial, cara. O problema é arrumar outra fusão lá, né? Porque já tá lá o Votorantim, já tá o Olé Brasil. Vai ter que arrumar outro clube, se caso caia. Bom, o James já antecipou aí os resultados da primeira rodada da Série 3. Vamos falar rapidinho só? Mais alguma coisa de Série 2 que você queira comentar? Não, vamos falar de Série 3. Então, primeira rodada da segunda fase da Série 3, né? Lembrando que agora são dois grupos. Já terminou a primeira fase, os 8 melhores passaram, certo? Estão aí os resultados. Na sexta-feira tivemos Barretos 3, Atibaia 2. Grêmio Osasco 1, Juventus 1 na sexta-feira. Não, Grêmio Osasco e Juventus foi no sábado. Barretos e Atibaia que foi na sexta. Primavera perdeu em casa para o Taubaté, 1-0. E o Inter de Limeira empatou em casa com o Votuporanguense, 1-1. Lembrando que o grupo A, Grêmio Osasco, Juventus, Inter e Votuporanguense, todo mundo com um ponto, todo mundo empatou. Barretos e Taubaté, no outro grupo, estão liderando. O Barretos venceu em casa e o Atibaia e o Taubaté venceu fora, certo? Atibaia e Primavera com 0 pontos. Eu acho que o Juventus, mesmo terminando, não sei se você concorda comigo, terminando como líder, pegou um grupo muito mais difícil. Pegou. Realmente, o grupo ficou mais complicado para o Juventus. Mas eu acho que o Juventus, apesar de... Não é pelo clube, tá? Até deixar bem claro. Apesar de eu não estar torcendo pelo Juventus por causa do treinador, do Rodrigo Santana. Rodrigo Santana passou lá em 2012 na Portuguesa Santista. Passou pela Santista e não deixou boas. Ele era um assistente, mas foi ele que montou o time e montou muito mal. Então, questão de torcedor. Da mesma maneira que eu acho que tem torcedores do Juventus que não torcem pelo Santista por causa do Serginho. Mas então, mas eu acho que o time do Juventus, ele é um pouco acima dos outros times nessa Série A3. Então eu acredito muito difícil que o Juventus não suba. Mas caiu no grupo mais difícil. E agora tiro curto, né? Você empata um jogo em casa, perde um fora, você já fica com a corda no pescoço. Yeah. É isso que a gente sempre fala, né? Esses grupos de quatro, de final. Por mais que clichê que seja, começou um campeonato novo. Eu queria a opinião do Pucci, né? Que com certeza está acompanhando o time de perto aí. O que ele achou do grupo que o Juventus pegou? E vou até pedir para o James Eduardo preparar, enquanto eu leio aqui os outros comentários. Temos o vídeo com os gols da Série 3. Se ele puder preparar, enquanto eu leio os comentários aqui. Eu tô vendo ver se a Inter de Limeira vai dessa vez, né? Que ela sempre tá, dos últimos anos, batendo na trave. Uhum, né? Ver se consegue mais... Votou em casa. E minha torcida era pelo Primavera, porque eu tenho alguns amigos que estão jogando lá. Principalmente o Cris, que é meu conterrâneo lá de Cubatão. De Cubatão. É o meia, jogou na Portuguesa Santista também, tudo. Ele é o meia do Primavera, então eu tô torcendo mais por ele, né? Porque ele é um grande amigo. Tenho certeza que o Independente já tem boas chances, mas o não acesso do Independente, uma metade de Limeira vai comemorar. Vai comemorar. É, porque o Independente... Nesse ponto seria legal, né? Então, estar em... Olha, eu acompanho o futebol do interior aí, tem uns bons 20 anos. Eu nunca imaginei que eu veria o Independente com chance de jogar Série A. É um negócio absurdo. Bom, vamos ver os gols, James, de Série 3, rapidinho, um minutinho só com os gols da Série 3 e daqui a pouco a gente volta. Pelo grupo 2,
2 em Osasco, Grêmio Osasco e Juventus. Rafael Ferro, aos 35 do primeiro tempo, marca para o moleque travesso. O Grêmio Osasco empata neste chute forte de Dieguinho aos 43 do segundo tempo. Grêmio Osasco 1, Juventus também 1. Agora grupo 3, Barretos e Atibaia. O Barretos marca com Jean aos 23 do primeiro tempo. Ainda na primeira etapa, Danilo empata para o Atibaia 1-1. Na etapa final, Igor Henrique marca aos 12 e aos 28 minutos, 3-1 Barretos. O Atibaia ainda descontou na cobrança de falta de Paraíba. Barretos 3, Atibaia 2. Em Indaiatuba, Primavera e Taubaté, Lelo cobrando o pênalti aos 41 do segundo tempo, marca o gol da vitória da equipe do Vale do Paraíba. Primavera 0, Taubaté 1. Lembrando... Bom, tá aí, hein, os gols da contada da Série A3, certo? Destaque pro uniforme horroroso do Atibaia. Toda vez que esse uniforme aparece, eu tenho que xingar, tá? Não dá pra ver o número. É, não dá pra ver o número, não é o Atibaia aqui, é. Parece o, sei lá, o outro time, cara. E o do Taubaté também achei bem bonito. No começo eu gostei, mas depois com essas questões de, de televisão e tudo, de visualização, eu também eu mudei de opinião sobre a camisa do Atibaia. Bom, vamos lá, temos mais alguns comentários aqui rapidinho antes de ir para a segundona e comentar com o Luiz sobre a segundona. Temos comentários do Luiz Henrique aqui, vamos ver. Abraço ao amigo torcedor da Santista. Tomara que o América e a Santista passem de fase e possam se enfrentar. Um grande sonho que eu tenho é conhecer o Luiz. Talvez, ó, não é querendo achar que a Portuguesa seja maior que os outros clubes da Bezinha, mas talvez seria o grande clássico esse ano, né? Da Bezinha. Com o Noroeste. Português, né? Santista. É, português. Seriam os três: Português, Santista, América e Noroeste, né? É, são os três times de mais. De mais camisa. De mais camisa e mais torcida. Estão, se o 15 de Al tivesse também seria outro, mas tá. É. União São João um pouco menos, né? Aquele, o Olímpia também um pouco menos. É. Né? Ó, e o próprio Luiz Henrique também postando aqui que o uniforme é comemoração aos 50 anos do título da segunda divisão. Que é o título de 64, mas o último jogo foi em março de 65, né? 65. Inclusive, eu fiz. No sábado eu fiz um texto sobre o Samarone, que foi o autor do gol do título da Portuguesa Santista, depois foi pro Fluminense, virou ídolo no Fluminense, e eu consegui o vídeo do gol. Nossa! Tá no blog, tá o vídeo do gol do Samarone. No Moisés Lucarelli, e é incrível, até brinco. Tudo bem que saíram ônibus de Santos para Campinas, eu já... É outra coisa também, é um plano, inclusive, que eu tô fazendo com o Douglas Teixeira, né, que é o assessor do clube, que é o livro do Centenário da Briosa, que é daqui a 2 anos. E essa parte a gente já pesquisou, saíram ônibus de Santos para Campinas. Mas quando sai o gol da Briosa, o gol de fundo levanta tanta gente que para comemorar o gol, que a gente falou, tem torcedor do Guarani infiltrado, não é possível. É muita gente comemorando o gol, e o jogo é em Campinas, no Moisés do Carelli. Sim, sim. É incrível, pra você ter uma ideia. Pô, então vale acessar lá, aliás, só no GC aí do Vitor, se o James puder pôr, vale acessar lá o Curioso do Futebol. .blogspot.com. Eu confesso que eu não vi o vídeo, não. Vou, com certeza vou ver depois, cara. Um abraço para o Luiz Fôlego por aqui. Quem mais por aqui? Johan Barros, grande Johan, um abraço para ele. Lucas Satorelli. Vamos ver os últimos comentários aqui. Para irmos para a segundona. O pessoal comentando sobre primeiro passo em Vitória e Bahia, vamos falar mais tarde, sem dúvida, cara. Operário de Ponta Grossa também. Né? O Operário, Caldense também, né? Salgueiro na final. Salgueiro, temos que comentar que foi uma final de semana iluminada, cara. E tem o Independente de Tucuruí lá no Pará também. Né, cara. O Senna falando que o Piá foi preso de novo, eu não sabia. Cara. Foi, ele tentando roubar os envelopes que foram depositados no caixa eletrônico. Ele fez tipo uma ferramenta sem brincadeira. Nossa, cara. E parece que a outra vez, penúltima vez que ele foi preso também foi relacionada a furto também. Já não foi questão de droga ou pensão alimentícia. Teve pensão, teve droga. A penúltima foi questão de furto e essa também. Nossa, cara, que deprimente, cara. É um cara que jogou no Santos, jogou no Corinthians, jogou na Portuguesa. Teve carreira no interior, na época que o interior era forte, na década de 90. E não era ruim de bola, não, cara. Era bom de bola, era bom jogador. Aliás, a Briosa perdeu o título de 96, subiu, né, 96, 90, perdeu o título de 96 por causa de um jogo espetacular do Piá. Do Piá, exatamente. Pela Inter de Limeira. A Briosa foi jogar pelo empate em Limeira e ele acabou com o jogo. 4-0 para a Inter de Limeira e ele arrebentou. Isso, 96? 96. Série A2 de 96. Ó, o Pucci comentou sobre o Juventus aqui, ó.
O Juventus ganhou na primeira fase dos três do grupo e ganhou bem. Sábado jogamos um bom primeiro tempo e depois tivemos um jogador expulso. Aguentamos até onde deu, mas acredito que chegamos na última rodada já classificados. É porque até no vídeo diz o gol do Osasco foi nos acréscimos. Não é querendo gorar o time do Putin, não. A gente tem que lembrar que a 3, normalmente quem termina em primeiro chega na hora H. O Rio Preto, ano passado, não diga, cara. Então, mas eu ainda acredito que o Juventus esteja um nível acima do que os outros times da 3. Acredito até que se tivesse na 2, estaria brigando em cima. Não, né? Duvido, não. Aliás, vale destacar da 3 que os... Dos quatro que subiram, três passaram de fase, cara. E o Nacional foi o nono. Que foi o campeão. É, o campeão ficou de fora. Ficou de fora. O Nacional foi o nono, cara. Vamos falar de segundona, então? Vamos fazer os resultados da segundona. Pra quem não sabe, era pra gente ter falado semana passada, mas semana passada no feriado caiu no meio do programa. Folga. Começou a segunda, porque a transmissão da UTV passamos por manutenção técnica, certo? E começou a segundona, que é o nosso carro-chefe, né, cara? O campeonato que a gente adora, que é o equivalente à quarta divisão daqui de São Paulo, quarta divisão estadual. Campeonato que está santista daqui do Vitor, o América do Luiz, né, o Noroeste do Bruno. Tem muitos amigos aqui que acompanham a FATV. Os times estão ligados na segundona, estão jogando a segundona. Já está na segunda rodada. Temos os resultados aí, James? Por favor, se você puder pôr na tela. A próxima tela, essa é a tela da Série A3. A próxima tela é a tela da segundona. Tá certo. Então, começando com os resultados de sábado, tivemos o jogo que, inclusive, vamos passar o vídeo hoje, porque estreia de viola em Fabrício Carvalho, a gente tem que passar o vídeo, né, cara? Taboão da Serra 2, Ecos 1. Né? Aliás, já vi gente falando que... O Maninho é um conhecedor do futebol, ele foi gerente de futebol em vários clubes pelo interior, também lá na Baixada. Ele foi ver esse jogo, eu conversei com ele antes do jogo da Portuguesa. Ele falou que, por incrível que pareça, o Fabrício Carvalho tá voando. É mesmo? Ele falou que jogou muito. E o Viola tá garantido dele. Não tá voando, né? Que já tem 46 anos, mas tá bem preparado. Contrário do Miller. O Miller fez gol na estreia, mas jogou 20 e poucos minutos e saiu. Que o Viola aguentou bem e o Fabrício Carvalho tá voando. Eu acho que tem que ir com... Não pode deixar a carroça passar na vida do cavalo, cara. O Taboão ganhou, o Viola fez gol, ok, mas foi contra o Ecos, cara. Então, tem muita gente falando, o Taboão já subiu, cara, que a dupla de ataque vai destruir. Foi contra o Ecos, calma aí, cara. O Ecos todo ano é um fiasco, cara. Né? Se fosse contra o São Bernardo, contra a Santista, contra o Jabaquara, foi contra o Ecos, cara. Vamos com o pé atrás aí, né, cara. Mauaense 0, Diadema 1, Mauaense perdendo em casa, para a tristeza de Luiz Gustavo Fogo. Pra mim surpreendeu. Surpreendeu. Porque me disseram que o Mauaense jogou bem a estreia contra o São Bernardo. Contra o São Bernardo. E o Diadema, eu fui ver, né, Diadema e Portuguesa Santista. Portuguesa Santista dominou o jogo praticamente todo, só no começo do segundo tempo que o Diadema equilibrou. E foi 1-0 assim, porque a Portuguesa Santista não estava finalizando bem. Mas dominou o jogo todo, fez o gol no final, mas não teve, sabe, um jogo que não passou sustos. Foi esse jogo contra o Diadema, então me surpreendeu, eu achava que o Mauaense ia ganhar até com uma certa facilidade. E eu até coloquei o gol na página da FATV no Facebook. O goleiro falhou, né? O goleiro jogou baixinho, adiantado, cara. Não pode, né, cara? Tivemos o WO na rodada, União Suzano 0, Jabaquara 3, porque o estádio... O problema do Suzano é o seguinte, a prefeitura é amiga do Ecos e não gosta do União Suzano. Então liberou o estádio para um e para outro não tem liberação, cara. Aí o uso do Suzano não conseguiu a tempo de um lugar para jogar, acabou tomando o W.O. contra o Jabaquara. Se tomar outro W.O., tá fora do campeonato. Cara. O Jabaquara é treinado pelo Axel. Pelo Axel. E tinha empatado com o Taboão na primeira rodada em casa. Exatamente. Tem o Kaká e o Esquerdinha que estavam nos elencos passados da Portuguesa Santista, estão lá. O Kaká já é acima de 23 anos e o Esquerdinha tá com 21. O Esquerdinha já tinha subido com o São Vicente em 2012. Então. Que era o lateral esquerdo titular. Já tem cancha de. Já tem cancha, apesar de muito ser muito novo. Pelo grupo lá de longe, né? De longe da capital, Bandeirante de Birigui 0, Assisense 0, Noroeste 0, Fernandópolis 0. Geralmente é o grupo mais forte. É o, né, mais forte. O Prudente fez 2-1 no Tarabi, o Grêmio Prudente. E os resultados de domingo, James, por favor, tá aí. Vossen 5, Oswaldo Cruz 1. Oswaldo Cruz, que beleza, hein, cara? O América venceu o José Bonifácio 2-1, depois até quero que o Luiz Henrique com certeza foi no jogo. Se o Luiz Henrique puder mandar informações de como está o América, agradecemos. O Olímpia venceu o Olé Brasil, a Inter de Bebedouro perdeu em casa para o Desportivo Brasil,
O Elo Sport fez 2-0 no Amparo. Santista 3, Guarulhos 2. A gente vai passar as imagens aí o Victor comenta por cima. E o Mantiqueira perdeu em casa para o São Bernardo 1-0. Lembrando que na sexta-feira, não está aí na tela, mas na sexta-feira tivemos São Carlos 0, Barcelona da Capela do Socorro 1. Certo? Classificação. A Santista é a líder do grupo dela, né? Do grupo 3. É a única Do que grupo venceu os 3. dois jogos, A né? única que venceu os dois jogos do grupo 3. No grupo 1, o Vossa e o Prudente venceram os dois jogos. E no grupo 2, Leme, Elo Sport e Olímpia venceram os dois jogos. São os únicos times 100% aí do campeonato por enquanto. Eu nem vou pôr classificação porque são dois jogos apenas, né, cara? É. Então nem vale a pena gastar tela com classificação. Tivemos a estreia do Viola, cara. Viola e Fabrício Carvalho, pode voltar aqui, James, rapidinho, enquanto você prepara o vídeo. Para quem não sabe, para quem está no Marte, cara, o Taboão da Serra tem de dupla de ataque, acredite se quiser, Viola com 46 anos, aquele, e Fabrício Carvalho com 39, 39 39, aquele, com problema de coração e tudo, jogando a quarta divisão de São Paulo. E a estreia foi no último sábado contra o Ecos, em Taboão da Serra. Aliás, eu li comentários que esperava que a prefeitura e a diretoria esperava que o estádio ficasse abarrotado de gente, não deu nem metade Na disso, defesa cara. do público. Né? Estão gastando dinheiro apostando que o Viola vai trazer público. Eu até já comentei isso no Facebook, não é bem assim, hein, cara. O que traz público é o resultado, cara. Não adianta trazer o Pelé e o time ser uma porcaria, que o brasileiro gosta de título, gosta de time bom, não Gosta do gosta, time ganhando. gosta do time ganhando, cara. Então vamos ver aí, James, por favor. Taboão da Serra 2. Ecos de Suzano 1, reportagem dos nossos amigos da TV Esporte de Osasco. Um abraço para o Rodrigo, reportagem deles de lá, que cederam as imagens para a gente. Aí na volta a gente comenta sobre Santista e Guarulhos também aqui com o Vitor. Lembrando que mande seu e-mail fatv@altv.com.br, certo? Que temos aqui canequinha da Força Rubro-Verde, adesivos da Portuguesa Santista, gentilmente cedidos pelo Vitor aqui do meu lado, tá certo? Viola e Fabrício Carvalho na tela, por favor. Na estreia de Viola e Fabrício Carvalho em casa, o Cats venceu o Ecos por 2-1, pela segunda rodada do Campeonato Paulista da segunda divisão. A torcida compareceu ao estádio José Feres em bom número e, empolgada com as estreias dos veteranos, viu aos 31 minutos Viola resolver. Após bela troca de passes pelo lado direito, Juninho cruzou para a área. O artilheiro sozinho finalizou com forças, sem chances para o goleiro Bruno. Cates 1 a 0. O time de Suzano estava disposto a estragar a festa do Taboão. E no finalzinho da primeira etapa, depois de um cruzamento na área e uma bola mal tirada pela defesa, Romualdo, livre de marcação, fez o gol de empate na partida, 1-1. Na segunda etapa, Fabrício Carvalho também mostrou que poderia ajudar. E aos 14 minutos, após uma blitz do Cates dentro da área, o atacante recebeu sozinho e finalizou para o fundo das redes. Mas o gol foi anulado pelo juiz, que apontou impedimento, acusando posição duvidosa do atacante. Depois de insistir tanto nas jogadas aéreas, o atacante foi premiado com o gol da vitória. No último lance de perigo da partida, aos 43 minutos, após uma bonita cobrança de escanteio, Fabrício Carvalho ganhou do zagueiro no alto e cabeceou forte para o fundo das redes. 2-1 e vitória do Cats. Graças a Deus conseguimos um grande resultado. A molecada correu muito aí, se dedicou bastante. A torcida veio em um bom número para nos prestigiar. E eu creio que nós proporcionamos um grande espetáculo para eles. Teve um moleque que não aguentou até o final do jogo e vocês firmes, não? Só no finalzinho ali que deu uma puxada ali na panturrilha. Mas isso mostra, cara, o nosso empenho, a nossa dedicação. Chegar até 37, no caso do Viola, 46 anos, cara, e jogou até o final. Né, fácil é que isso mostra que a gente se cuida, a gente preserva a nossa saúde, né, a nossa integridade para poder se manter assim em alto nível. Ah, temos que manter, apesar de. Que é um campeonato longo, difícil. Você vê que um horário como esse não é fácil você jogar. Mas a gente vai continuar se cuidando. O Rogério vai, creio que vai dar um descansinho pra gente também, que acho que é importante pra gente se manter inteiro até o final. Que na verdade é aquilo que eu falei no início da minha entrevista. Eu me preparo muito. Eu tenho essa consciência que a idade
está um pouco acima dos demais, mas você tem que ter sabedoria, você tem que trabalhar. Enfim, você vê garotos de 18, de 22 anos sofrendo câimbra, e não foi, né, não foi um, foram três. Né, e eu, como muito mais velho aí do grupo, joguei os 90 e estou querendo jogar um pouco mais. Não gostei que o árbitro ali terminou a partida, mas isso é futebol. É lógico que foi bom porque a equipe venceu, mas ainda falta muita coisa ainda para que a gente possa ser uma equipe bastante forte, não só dentro de casa, como fora também. Eu acho que o objetivo nosso aqui é pensar grande, eu penso sempre grande, eu quero sempre vencer, fico muito chateado. E senti muita falta de bola, né? De ser acionado ali para poder fazer, acho que o Fabrício também. E, enfim, mas acho que o melhor foi a vitória, né? Independente de quem fez os gols, acho que o importante é o Cátis, o importante é a gente honrar as cores, saber que vencemos hoje, mas a coisa não, pelo menos para mim, não foi da maneira que eu esperava. Eu esperava que a gente pudesse vencer até num placar de 3 ou até de 4, jogando em casa com o maior número de torcedores. Não podia ser diferente. Mas graças a Deus a gente conseguiu os pontos necessários e agora é só descansar, banheira, passar na farmácia ali, comprar anti-inflamatório e deitar no leito, cara. Bom, agradecimento aos nossos amigos aí da TV Esporte de Osasco, vocês viram aí o logo deles. E, pô, primeiro, quem que o Viola engana? Até o Vitor comentou isso aqui, cara. Alguém acredita que o Viola escuta Guns N' Roses, cara? Tá usando o toquinho do Guns N' Roses, cara? Vai enganar quem, cara? Só faltou comemorar fazendo a cobrinha do Axl Rose. Não sabe nem quem foi o Axl Rose, cara. Que é isso, cara? Agora, foi um belo gol, hein, foi cara? Foi um belo gol. Foi um belo gol, cara. Como eu falei, né? Eu tinha conversado com quem viu o jogo, fala que ambos os veteranos estão bem. E você viu ele falando, né? Eu com 46 anos não tive câimbra. Câimbra e jogou os 90 minutos. E teve minutos. Jogador de 20 anos tendo câimbra. Tendo câimbra aí. É, né? Ó, o Luiz Henrique comentou o seguinte, ó. Por ser a primeira vez que o América joga B1, achei que o nível é muito fraco, para não dizer ridículo. Acredito que nessa fase tem muito clube ruim. Acho que o América passa, não vejo não... não vejo o futuro. Até porque o treinador é péssimo e o presidente pior ainda. É assim. Mas concordo, tem muito time ruim na primeira. Então, são duas questões. A primeira, realmente, o nível é mais fraco. Só que esse ano a federação ainda ajudou para, pelo menos no início, ficar mais fraco ainda, com limite de 28 jogadores inscritos. Que é uma palhaçada. Então os times escreveram o mínimo possível. O Olímpia estreou com 10 e ainda ganhou o jogo, né? É. Então. Com o mínimo possível, só para garantir os primeiros jogos, e assim que for terminando a A3 e a A2, e contratando e reforçando as equipes. Temos casos assim de time que entrou, só tinha um goleiro no banco, a Portuguesa Santista tá com 15 jogadores inscritos, essa semana escreve mais 2. E já teve um zagueiro expulso, só tá com um zagueiro pro próximo jogo. O zagueiro foi expulso depois de ser substituído. Detalhe, né? Ele foi substituído e depois foi expulso. Foi expulso no banco. Já. No banco. Deu uma de caninha na pé. Então, a federação ajudou para o nível ficar mais baixo ainda. Eu acredito que melhore com o passar das rodadas, os times contratando. E aí, também é o seguinte, não dá para perceber quem é favorito agora. Por mais que tenha times que tenham ganhado as duas partidas, por mais que tenha times que começou mal, mas vai depender... Lá para sexta, sétima rodada, que a gente vai ver quem vai brigar lá em cima e quem vai só disputar. Provavelmente. Concordo. Assim, eu acho que já dá para ver mais ou menos quem vai passar de fase. Cara. Sim, a gente tem times mais estruturados que outros. A gente sabe pelas notícias. Quem é quem, mas ainda é bom esperar um pouquinho. Por exemplo, Santista, Jabaquara e Taboão, talvez? É. Ok. Aí tem São Bernardo correndo por fora, o Maranhense fechou parceria com o Santos, corre por fora. É. Agora o União Suzano, o Guarulhos, que a gente vai falar daqui a pouco. Que é a União Mogi. É a União Mogi do ano passado. Era um time bom. Era um bom time, passou de fase, chegou na terceira fase. Né? Então a gente... Agora, a tendência... O grupo 2 me pareceu o mais fraco dos três, cara.
né? É. Barcelona é horroroso, já o Fernando me meteu o pau no Barcelona, aí o Barcelona toma de 4 em casa, ganha do São Carlos fora. Imagina que o São Carlos seja horroroso, cara. Né? O Le Brasil também deve ser um... Só tá jogando para cumprir regulamento, cara. Não para, esses times assim, cara, não dá para ter muita esperança não, cara. Só mandar um abraço para o pessoal que está no chat, cara. Que eu não abri o chat da TV. Eu peço desculpas aqui, o apresentador burro não abriu o chat da emissora. Temos alguns comentários aqui. O pessoal comentando, obviamente, sobre o acesso da Santista. Não, da Santista, do... Quem dera. Lá no outubro, novembro, isso se concretiza. O acesso do Novo Horizontino e do Água Santa. É que a Água Santista, Santos tem água, praia. Foi por isso, cara. Né? O acesso do Água Santa aí do Primavera, até a pessoa não se identificou aqui, mas disse que acha que o Água Santa, que não concorda que o Água Santa já subiu, cara. Matematicamente é muito difícil, cara. É o que eu comentei aqui, cara. Não sei se o nosso amigo pegou o programa desde o começo, mas meter 14, 10 a 0, é muito difícil que o Água Santa não suba, cara. Então, manda esses comentários. Agora estou com o chat aberto. Podem mandar comentários pelo chat também, tá certo? Mandar um abraço também para o pessoal que está no Twitter, que entrou aqui agora. O Felipe Mequiritarian. Um abraço para ele. O Wallace também por aqui. Um abraço para ele. Também comentando aqui as notícias, certo? Vou combinar um negócio com o James Eduardo, meu James Eduardo vai me xingar, porque já são 10 horas e os nossos patrocinadores estão batendo a porta, temos que chamar o nosso comercial, eu vou inverter a ordem dos vídeos com o James Eduardo, podem me xingar, primeiro vai o comercial, depois aí vai o vídeo de Santista e Guarulhos, porque a gente tem que cumprir nosso compromisso com o nosso departamento comercial Nizam Guanais e Washington Oliveto, cara, que são do departamento comercial da TV, que trazem esses comerciais fantásticos, né? Que a gente tem aqui na FATV. Aliás, uma dica para os comerciais de hoje, cara, que ontem foi dia do goleiro. Então, é um comercial que... conversei com o departamento comercial da Tivica e eles foram atrás... Só sobre o assunto. De um patrocinador que, além dos 50 anos da Rede Globo, aliás, parabéns para a Rede Globo, né, cara? 50 anos, ontem foi 50 anos da Rede Globo e também da primeira transmissão da Tivica, né? Primeira transmissão da Tivica, a Tivica... Foi justamente no dia de aniversário da Rede Globo, cara. A transmissão é experimental ainda. Oficialmente o aniversário da TV é 6 de maio, cara. Mas a transmissão experimental da TV foi também, faz aniversário essa semana, por isso a vinheta brilhantemente feita pelo nosso Hans Donner, James Eduardo, já está rolando aí dos 13 anos da TV, tá certo? Vamos então aos nossos comerciais, James. E aí na volta a gente comenta mais sobre Segundona, com os melhores momentos de Santista e a de Guarulhos. Vamos falar de Segundona da Bahia, temos Segundona do Rio, tem muita coisa ainda pra gente comentar, tá certo? Vamos para os comerciais e a gente já volta. O time está vendo o cenário do Jornal Nacional lá, esqueceu de dar um play do comercial, vamos ver, que beleza, cara. Né? O Lizão Guarnais vai conversar com ele depois, cara. O pessoal, ela, parabéns, Rede Globo. Ele está escrevendo as coisas, cara, esquece de dar um play no comercial, cara. Tinha que ser parabéns ao TV, James, não parabéns à Rede Globo, cara. Tudo bem que a Rede Globo merece os parabéns, cara. Né? Porque, aliás, a gente dá um pau de audiência na Rede Globo aqui nesse programa. Então, com certeza. Tem que assistir mesmo. Vamos, James, parabéns ao TV e comercial, por favor. Vamos ver se agora vai. Ele tá escrevendo parabéns ao TV agora, cara. Olha lá, vamos ver, cara. Ah, eu sabia, cara. Parabéns ao TV. Aí eu bato palma, beleza, cara. Que maravilha, cara. Hoje, no Viva o Gordo, Aristides e Zuleide, um casal muito difícil de se entender. Mãe, eu que sempre sonhei em ter um maridinho bom, carinhoso, e eu não sou carinhoso. Eu não sou carinhoso! Não! Essa seleção pão de forma só tem miolo? Cadê a ponta, Tere? Viva o Gordo, hoje, depois de Sétimo Sentido. La orden.
¿Me das un fresco frutinho? Ajá, ¿de qué sabor? ¿Qué sabor me recomiendas? Todos los frescos frutinho son ricos. A mí me gusta. Me gusta. ¡Higuita! ¡Ya vengo, papá! Con frutinho, tú vives el sabor ganador. Con frutinho, lo fresco de hoy. Frutinho, delicioso sabor. De pura frescura. Venha conhecer um mundo mais gostoso. Como o McDonald's, viver é saboroso. Eu gosto de inventar histórias geniais. No mundo McDonald's, brigado até demais. Uma ideia, uma tentativa de recorde numa moto superlotada e a explosão musical do Kiss. Vive o show. 2:30, Gold Seavers e os mistérios de uma seita religiosa. Duro na queda. 3:30, o mundo mágico do gênio da fantasia. Os Oscars de Walt Disney. Disneylandia 83. 16:55, Miele comanda o emocionante duelo entre artistas e estudantes. Batalha dos Astros. 6:00, Chico Anísio, Teté, Mussum e Zacarias e muitos outros na nova A Festa é Nossa. 19:00, Elba Ramalho e Didi Mocó, uma dupla do Nordeste para a alegria do Brasil. Os Trapalhões, competição, humor e fantasia no Domingo Global. Rede Globo. Atrapalhou da SWAT. Atrapalhou da SWAT. Ah, que... já entrou no ar. Que beleza, tem que abaixar aqui o... É que aqui o nosso operador de áudio faltou hoje, cara. Foi do bolso, ele ficou surdo, cara. Tá aí, então, no agradecimento aos nossos patrocinadores, né, cara? Que garantem, parabéns ao TV, que graças aos patrocinadores que vamos finalmente pôr nos correios, cara, os prêmios aqui, se você quiser concorrer, fatv@altv.com.br, né? Tem até o GC aí depois, se o James quiser colocar. Para concorrer a uma pessoa leva um adesivo e a carequinha da Força Rubro Verde. E temos mais dois adesivos, um para cada amigo que acessa aqui, FATV, ao vivo no TV. Um abraço para o Thiago Lau Preto, Santos, exatamente, presidente da torcida, quando soube que eu ia vir para cá, falou, não, leva lá para sortear. E está convidado para participar aqui qualquer hora, hein, cara? Vou falar o dia que você vier de novo aí, as portas estão abertas, sem dúvida, cara. Que mais temos aqui? O Rodrigo Leite por aqui, e o Santorelli perguntando se teve uma boa estreia do, uma boa presença de público na estreia do Fernandópolis, na estreia do Milan em Fernandópolis. A UTV é 13 anos, exatamente. É. 13 é o Thiago, a UTV é 13, já vou pensar que é outro programa, cara. Que beleza, cara. Teve sim, o principal público da primeira rodada foi Fernandópolis. Lá normalmente tem bons públicos, né, independente do Miller tá lá, normalmente os públicos lá do FFC são bons. Sim, são bons. Bom, vamos ver então, melhores momentos de Santista e... Peço para o James colocar sem o som, que aí a gente comenta aqui com o Vitor esteve no jogo, comenta por cima dos melhores momentos, até porque o narrador do vou fazer, pô, momento remédio, deve ser amigo do Vitor, ele não vai falar mal, cara. Mas momento remédio pro narrador da Santista, que é um chato de galocha, cara. Fico imitando o José Silvério, não aguentei ouvir o vídeo inteiro, cara. Mas vamos comentar com a minha bela voz, então, por cima. Primeiramente, cara, a gente primeiro critica, depois elogia. É. O ingresso domingo foi R$5,00, mais um livro infantil em bom estado, porque eles iam doar essa semana para uma entidade de que cuida de crianças. Parabéns. O ano passado, no final, já tinha feito com roupa de criança, brinquedo e alimento. Hoje foi esse. Bom, o jogo começou igual, né? Santista de branco, Guarulhos de azul, pra quem não reconhece. Aí teve esse lance do Ricardinho, que o Ricardinho saiu na frente, o câmera se perdeu, mas saiu na frente, mas finalizou mal. A partir desse momento, o Guarulhos começou a dominar o jogo. Teve esse lance ainda, mas a partir desse momento, o Guarulhos tomou conta do jogo e foi assim até o início do segundo tempo. Você chegou a dizer até que o Guarulhos foi bom só no primeiro tempo, porque no segundo tempo morreu. No comecinho, sim, também. Então, mas aí daqui a pouco saiu o gol, né, do Guarulhos, aí o Guarulhos já começou a ter domínio da partida. O time do Guarulhos é muito forte, meio campo bem marcador. Eu achei o ataque ainda um pouco, apesar dos dois gols, um pouco abaixo do resto do time. A defesa é boa, mas a defesa, eu vou falar no final do jogo, a defesa no final do jogo morreu, deixou o time na mão. Aí tem a falta do que originou o gol, a defesa portuguesa falhou e eu também achei que o goleiro falhou também no primeiro gol. A partir desse momento, a portuguesa se perdeu totalmente no jogo e só deu Guarulhos,
Saldanha tem Guarulhos. É novamente o gol. O, é a cobrança de falta. Eu acho que ele quis bater direto pro gol. Eu tava até debaixo da cabine, debaixo da onde tava filmando, e eu acho que ele quis bater direto pro gol. Aí, ó, novamente o gol. Se você for ver, ela faz uma curva, né? O ângulo tá mais fechado da câmera, mas ela faz uma curva como se ele quisesse bater pro gol, mas o centroavante se antecipou e acabou marcando. Aí a Portuguesa começou a sofrer. Sofrer com o ataque da... Mas uma falha do goleiro. E aí no finalzinho teve essa chance, terminou o primeiro tempo 1-0. No segundo tempo, a De Guarulhos continuou em cima e logo no começo saiu o pênalti que originou o segundo gol. E foi pênalti. Foi pênalti, sem pênalti, dúvida. Pra mim foi pênalti. O narrador da Rádio Brasil Atual, né, o Marcelo Furtado, achou que não foi, mas pra mim foi justamente pênalti. Esse lance, tá aí, esse lance aí, ó. Pra mim foi pênalti. O Guilherme Silva, nesse lance, tomou o cartão amarelo. Logo em seguida, o Serginho sacou ele, recuou o Joelber, que é volante, para a zaga e botou o centroavante, que é o Gustavo, o Guilherme Henrique. E aí você vai ver que ele faz o primeiro gol da Portuguesa. Aliás, ele já tinha entrado bem em Diadema. A jogada do gol da Briosa em Diadema, o gol do Vinícius, começa nos pés dele. Ele sai da área, o zagueiro sai junto e ele arma a jogada que aí o Vinícius entra sozinho na área e faz o gol. Dá para dizer, então, que quem ganhou o jogo foi o Serginho, com essa sim, operação. Sim, claro. A partir desse momento, a De Guarulhos começou a cair fisicamente. E aí a Portuguesa, na pressão da torcida, foram mais ou menos 800 pessoas ontem. Vale destacar o público. É, público. Mais de 800 pessoas ontem ali com o Mursa. Com a pressão da torcida e com principalmente com o comando do Ricardinho. O Ricardinho realmente é o maestro do time. É um bom jogador. Que jogou no Internacional, jogou no Palmeiras. Aí ele começou a comandar as ações do time. O time já teve essa chance, essa primeira chance com o Filipinho, de uma cabeçada. Depois o Ricardinho perde um gol dentro da área. Tem esse lance ainda da De Guarulhos, que desvia na zaga, mas o goleiro faz uma boa defesa. Aí começa a Portuguesa a pressionar. Primeiro tem esse lance, que ó, a bola sobra para o Ricardinho, o goleiro faz uma bela defesa, né, dentro da área. Logo, aí esse é o último lance da De Guarulhos no jogo. Bola na trave. Depois, a partir desse momento, a De Guarulhos não fez mas se faz mais 3 a, nada da se partida. Faz 3-0. Se faz 3-0, mata. Mas a Portuguesa aí já estava melhor novamente, já estava dominando a partida. Ó, mais uma vez o goleirão caçando borboleta. Aí, nesse momento, foram os últimos contra-ataques, né, da De Guarulhos. Aí sai o primeiro gol da Portuguesa, do Guilherme Henrique. Que bem posicionado. Engraçado, ele era o centroavante do sub-20 do Tanabi ano passado, que foi vice-campeão, perdeu a final para a Briosa. Quando contrataram ele, ele falou, pô, mas tá trazendo centroavante do sub-20 do Tanabi, tá mostrando que tem futuro. Que tem futebol. Porque ele mudou o jogo, apesar de a Portuguesa estar dominando em Diadema, ele mudou o jogo em Diadema e o terceiro gol sai dos pés dele também, ele que inicia a jogada do terceiro gol. Aí que eu acho engraçado, a defesa pra mim, a defesa da De Guarulhos morreu. Tu vai ver que todos os lances é a Portuguesa Santista pegando no mano a mano, a zaga parando, e aí sai o pênalti, que pra mim também foi, né, o zagueiro do De Guarulhos usa a mão pra derrubar o Kaique. Pra mim é claro. Os jogadores da De Guarulhos vão reclamar com o Bandeira, que o Bandeira também correu pra... O Bandeira também deu o pênalti, né, ele... Na dúvida, ele também foi pro lado da área. De Guarulhos. E aí o Ricardinho bate o pênalti muito bem. O James tá ocioso lá atrás, cara. Tá no ócio. E aí empata o jogo. A partir daí, a torcida começou a acreditar. Achou que dava pra virar. Começou a empurrar. O Ricardinho perde um gol na cara do goleiro. Ele tentou encobrir e acabou batendo pra fora. Exatamente. Logo em seguida. Foi você meio Bill no Botafogo. Isso. Né? Também no lance que a defesa fica parada e lança o Ricardinho. E assim, fora o Ricardinho, além do Guilherme, né, o centroavante, o destaque desse time é o Vinícius, que tinha feito o gol no Diadema. E ele é o Ricardinho é o maestro. Certo. O Vinícius é o termômetro, é o motorzinho do time. É ele que joga o tempo todo. Ele é um segundo volante, também joga de meia. Olha lá, esse é o lance que o Ricardinho... Tentou encobrir, né? E o câmera é bom de enquadramento, cara. Ele pega todos os lances, cara. E aí agora sai o gol, tá vendo? Olha o centroavante saiu pra fazer, lança o lateral direito que rola e o Ricardinho finaliza fazendo 3-2.
Depois disso, a Portuguesa se trancou, porque aí já eram 43 segundos do tempo. Sim. O Guarulhos tentou o abafa para tentar ver se conseguia um empate, mas não levou susto a meta da Briosa. Agora eu te pergunto... Vai destacar também que teve a presença de 20 torcedores da de Guarulhos, que desceu a serra. Inclusive a Nádia, né, que eles são apaixonados. São apaixonados, super gente boa. Mandar um abraço para eles lá, todos fui falar com eles. E lá. Devem uma presença aqui no programa, hein, cara. Há muito pessoal, tempo que eu convido, cara. E foi isso. Assim, não foi um bom jogo da Portuguesa. É isso que eu queria perguntar. Não foi um bom jogo, mas valeu pelo final. Não foi um bom jogo da Portuguesa. É cultura, né? Grandes momentos do esporte. Ele acha que tá na década de 70. Mas assim, o time tem deficiências, como todos os times nesse começo, pelo motivo que a gente conversou aqui antes. Mas, ao mesmo tempo, é um time que tem uma força de vontade fora do comum. Decidiu os dois jogos depois de 30 do segundo tempo. É. E, assim... Gosto de preparo físico também. Tem jogadores de qualidade. A dupla de zaga é boa, apesar do Guilherme Silva ter... Ele fez o pênalti, e aí foi substituído e no banco foi expulso. O Cocada é um jogador experiente, já subiu, apesar da idade, tem 23 anos. Subiu com o São Vicente em 2012. Já teve passagens pelo Água Santa também. A Portuguesa tem uma dupla de zaga boa. Tem o Vinícius, que é um jogador que é o motorzinho do time e tem uma certa qualidade. O Ricardinho é maestro. E eu acredito até que no próximo jogo o Guilherme Henrique vire titular. Porque ele está entrando e está mudando o panorama das partidas. E é isso. A Portuguesa, no final das contas, saiu bem porque está melhor que a encomenda. A gente não acreditava que fizesse os 6 pontos, dos dois primeiros jogos, até pela questão do planejamento de contratação. Essa semana estão inscrevendo mais 2 jogadores. O Moacir, que vem, é um meia que vem do Grêmio Amoré, do Rio Grande do Sul. Certo. ignora. Que vem do Rio Grande do Sul, a indicação do Rodrigão. O Rodrigão, centroavante, é o diretor de futebol. Ele indicou, jogou com ele lá, fez gol no Internacional esse ano. E pelo que eu conversei, vem com boas indicações. E também o Leonardo, que é um volante que fez a categoria de base no Corinthians, eu não conheço muito. Quando fala Leonardo, eu pensava que era o centroavante do Sub-20 do Corinthians. Que jogou copinha esse ano. Jogou copinha esse ano, que é muito bom jogador, fiquei até esperançoso, mas não era. Mas, e provavelmente ele deve ser o titular, porque ele deve entrar de volante e o Joeber deve voltar para a zaga para esperar cumprir a suspensão do Guilherme Silva. Agora, preocupa um pouco, né? Sair perdendo 2-0 para o Adeguarulhos. A gente sabe, mesmo o Adeguarulhos tendo a base do Neo Mogi, a gente sabe que o Adeguarulhos é um time que não tem toda essa estrutura, né, cara? É. Para um time da Santista que almeja título, preocupa sair perdendo. Preocupa, sim. Realmente. Assim, o que eu percebi, a de Guarulhos está com um elenco mais completo do que os outros times. Tinha mais jogadores no banco, por exemplo, do que a maioria. Mas, assim, é um bom time, mas eu acho que a Portuguesa, se ela quer subir, se ela quer ser campeã e tem tudo para ser, ela tem que dar uma melhorada. Mas, assim, o planejamento está sendo feito. Tudo que foi conversado antes, a gente da torcida conversou com o Rodrigão, conversou com o Vladimir, que é o dono da Clube Sport, né, que é a empresa que gerencia o futebol lá, conversou com o Ciaga, que é o presidente do clube. Eles explicaram exatamente o que ia acontecer, não ficaram, vocês já vão chegar no primeiro jogo com um baita time que vai ser campeão. Não, por causa da regra, esse ano vai acontecer isso. Então tenha paciência, que no começo vai ser difícil, mas a gente vai montar um time para subir. Legal. É a promessa deles, e vamos torcer para isso, né? Bom, temos alguns comentários aqui sobre o Estrangondoro. O pessoal está falando, o tema mesmo hoje é o acesso do Água Santa e do Novo Horizontino, não tem jeito. Mas o pessoal está comentando sobre outras coisas aqui, ó. A respeito de ser o Novo Horizontino e não ser o Novo Horizontino, o Thiago Piontekvix, um abraço para ele, cara, dizendo, aqui no Paraná fizeram a mesma coisa. Disseram que o Cascavel Clube Recreativo tinha subido, enquanto na verdade quem subiu foi o UFC Cascavel. Além disso, o tradicional disputa a terceira divisão, né? Com certeza. Acontece no Paraná isso. O Felipe André, um abraço para ele. O caso do Novo Horizontino é mais difícil, né? Porque as dívidas foram muito exorbitantes. Bem. Ele tem o caso do Operário de Vazia Grande. Também. Que agora tem os dois. É. E aí?
Então vai chamar o novo, que é o mesmo, o tradicional voltou. E aí? Isso. Como é que faz? E o tradicional tá na final. Tá na final. Tá na final. Então, e aí, como é que faz? Nossa. Então, no, a gente até pode falar que é a alma, tem várias questões e tal, mas não dá pra falar que é o mesmo. Não, né? Dá pra falar que é o mesmo, não. Eu não falo, cara. Não dá. Ó, Felipe André, um abraço. Edson David, também por aqui, um abraço pra ele. Ivan Torraca, Lucas Amit, também um abraço pra ele. Carlos Alberto de Godoy por aqui. Gabriel Sawaf. Um abraço para ele também, acompanha de perto o terceiro ano do Paraná, o Ná tá sempre mandando notícia pra gente. Só ver os comentários aqui no Facebook. Temos o Michael Gavião, um abraço para ele, aqui acompanhando o programa. Assisti pouco hoje e depois vou ver o replay, diz o Michael Gavião. Então acompanha o replay, está sempre no YouTube lá, no YouTube oficial da UTV e no blog da FATV. Você acompanha o replay da FATV se você perdeu ao vivo. O Diego Dantas por aqui, um abraço para ele. Matheus Vilar também, grande Matheus Vilar, um abraço para ele, diretamente lá de Santa Catarina. E ó, temos um... que é a sua opinião, cara. A gente comentou aqui sobre o narrador da Santista e já temos um candidato a narrador da Santista, cara. Ó, quero que você adivinhe quem mandou esse comentário, cara. Já sei até quem é. Deveria me convidar para narrar os jogos da Briosa com um bom cachê. Com um bom cachê, cara. Cadê o silver tape do Luxemburgo? Aí depois ele manda embaixo, eu fiz 5 aulas de narração esportiva. Só vou responder quando ele curtir a fanpage do blog. Exatamente. Que até agora ele não curtiu. Né? Bom, vamos mostrar as camisas que você trouxe aí? Sim, cara, claro. Pra fechar o programa? Assim, sabe que eu tenho... Ó, minha paixão é português, santista, assim, eu gosto muito de futebol. E nos últimos anos eu acabei... criando uma paixão pelo futebol uruguaio. Eu gosto do país muito, né? Eu já fui algumas vezes. O país é espetacular. Passeio é espetacular, um povo simpático. Simpático, mulheres lindas. Eu não posso falar isso, que eu sempre fico com a minha esposa. Ah, é verdade. É. Segunda vez, da outra vez eu te falei que você foi pra igreja. Ele não olhou para mulher nenhuma, furaram o olho dele lá no Uruguai. Mas assim, povo sensacional, a cultura legal. Ver jogo de futebol lá é algo inacreditável. Eu tava contando fora do ar a experiência que eu tive no Wanderers, né? No Parque Vieira. Eu fui ver o Wanderers e Atenas de São Carlos. No intervalo do jogo, atrás de uma das arquibancadas, tem um gramadinho que tem uns gols caixotes, né? E a molecadinha jogando bola no intervalo. Brincando. Sensacional. Vamos ver então, as camisas aí? Isso aqui é a do Cerro, né? Do bairro do Cerro. Olha que linda essa, né? Cara. Passar aqui. Espetacular, cara. Essa aqui é do Eltank Sisley, que é um time que tá jogando em Canelones. Ele é de Montevideo, mas para atrair mais público, ele tá jogando em Canelones, que é na grande Montevideo. Lembra o Taquaritinga, esse. É isso, né? Vamos lá. Esse é o Racing Montevideo. Desportivo é o Eltank Sisley, é isso? É. Clube cultural e deportivo é o Eltank Sisley. Esse aqui é o Racing. É o Racing. Certo. Essa aqui é a do Wanderers, né? É uma camisa de antiga. Agora o Wanderers tá com a Umbro, né? Pra jogar a Libertadores, eles fecharam com a Umbro. Já pode, né? Pegar o Corinthians, né? E pode pegar o Corinthians na, né? Libertadores, né? Já tem camisa pra torcer contra. Né? Aqui é o Defensor, né? Do... Esse é tradicionalzão, né? Do Verde Estádio. Dá pra dizer que é o terceiro ou não? É a terceira fase. Então, tem uma briga entre o Defensor e o Danúbio, né? Pra ver quem é o terceiro time. Eu acho que de torcida o Danúbio é o terceiro, mas de tradição o Defensor é o terceiro. Porque tem até a história da década de 70, que é a questão do... Aliás, até um tema bom pro blog. Questão que era uma resistência da ditadura uruguaia, né? Inclusive, torcedores dos outros times iam nos jogos do Defensor, porque lá eles podiam falar contra a ditadura. Olha só. E aí eles foram campeões no final da década de 70, e quando foram disputar a Libertadores... Porque o elenco, o técnico, era tudo ligado à esquerda uruguaia. Quando eles foram disputar Libertadores, o governo ditatorial do Uruguai ficou segurando o passaporte e acabou prejudicando a equipe. Esse aqui é o Rentistas. Né? O estádio fica em Montevidéu, mas já era uma área fora do centro urbano da cidade. Né? Bonita essa, hein? Também. Camisa dos 80 anos do clube, né? Foi o ano passado. Né? Essa aqui eu vou segurar, porque aí vem... O Penharol, né? Que é o grande Penharol, a gente não pode desmerecer nunca. Né? Que, aliás, ó, eu tenho simpatia pelo Nacional, até pela maioria dos meus amigos serem torcedores do Nacional. Rocina, certo. O Joel, o irmão dela, os primos dela, né? Carolina, o Fabian, que é um cara que eu conheci na Copa do Mundo,
que mora no Brasil, mas é uruguaio, também é torcedor do, do bolso. Mas eu tenho que admitir, a torcida do Peñarol é mais empolgante. É fantástica. É. Né? Apesar de eu sou simpatizante do Nacional, essa aqui é o Danúbio. Essa camisa tem uma história muito legal, que a minha amiga Rocina, eu tentei comprar da penúltima vez que eu estive lá, eu não achei. E essa minha amiga rodou a cidade inteira, não achou. E depois ela foi com um amigo dela de faculdade que torce pro Danúbio na sede do clube para conseguir a camisa para mim. E foi sensacional. E aqui é o bolso Nacional, né? Que é o atual campeão, né? O campeão, não o Uruguai, o campeão do, do Apertura. Do Apertura é o Nacional. E agora tá tendo Clausura, o líder é o Peñarol. Aliás, vai lembrar que o Cobresal foi campeão chileno. Foi campeão chileno, bem lembrado. Essa aqui é uma camisa retrô da seleção uruguaia comemorativa do ano retrasado, comemorativa 100 anos da Associação Uruguaia de Futebol, né? Colocaram Didier. O Didier, né? E essa aqui é a camisa do Muslera, que foi usada na, na última Copa. Bonita também. Que é muito bonita também. Não tem nada aqui. Essa é a minha... eu tenho uma coleção, né? Não chega a comparar as coleções de Rodrigo Colucci, Renato Rocha. Você tem coisas aí. Mas esse aqui é meu xodó. Que eu posso que eles gostariam assim, de ter, cara. Eu fui esse ano, né? A do Cerro... Eu não trouxe, mas é outro esporte. Eu também tenho a camisa da seleção no lugar de basquete, né? Que eu comprei dessa vez. Não sei se eu vou poder ir lá de novo. A gente não sabe o futuro, né? Mas sempre quando eu vou, eu tento... trazer alguma coisa de lá, porque, olha, o futebol uruguaio, apesar de economicamente não ser forte, às vezes vive... eles não vivem tanto do passado, até, assim. Até para fechar o programa, tem a pergunta aqui rapidinho, se as camisas são mais em conta que aqui no Brasil. Sim, sim. Nacional e Peñarol, não. E aí agora o Andres e Danúbio, o Andres e Danúbio é um pouco mais baixo. Nacional e Peñarol é mais ou menos o mesmo preço daqui, dos grandes daqui. O Defensor, o Danúbio e o Andres um pouco abaixo. O Defensa, por ser um médio, mas uma marca uruguaia um pouco abaixo, aí as outras que são da MGR, é um preço bem acessível. Novas, eu achei por 490 pesos, que dá algo de 60 reais hoje, né, atualmente. É um preço bem em conta. Bem em conta. Comparando com o Brasil. Bom, 10h30 em São Paulo, Vitor, eu queria agradecer a presença. Pô, eu que agradeço aqui. É sempre um prazer ter aqui o... um digno representante do futebol alternativo do litoral, que acompanha assim, a Santista de perto, apaixonadíssimo pela Santista. Com certeza. E agora descobrimos também essa nova vertente. Se quiser, a gente fica, por mim eu fico. Vai virar noite trabalhando, cara. E agora também descobrimos essa nova vertente, fã de futebol uruguaio. Né? Sempre que aumentar a coleção, assim, trazer as camisas. É que eu brinco assim, a minha esposa às vezes fala, pô, minha esposa, aliás, que ficou enchendo a paciência para montar o blog até o dia que eu montei, né? Que foi ela é a culpada. Ela é a culpada. Ela é a culpada. Mas ela fez bem, sim. Poxa, eu tinha muita pesquisa acumulada em casa, né? Na minha casa, na casa dos meus pais. E comecei a juntar e falei, não, vou botar isso. Vou começar a escrever, porque as pessoas precisam saber. O futebol é fascinante. Eu sempre falo assim, a história do mundo... se a gente estudar a história do futebol, a gente sabe a história do mundo também. É uma forma mais lúdica de a gente aprender a história do mundo e a história do Brasil também e dos países. Sem dúvida. Porque às vezes o clube está forte é justamente porque aquela região, aquela cidade está num momento econômico bom ou está num boom social bom. Exatamente. E quando ela começa a cair... Eu estava conversando com o Leonardo Bonassoli esses dias, ele estava explicando... Porque a época dos anos 70 que o Londrina, o Maringá eram fortes por causa do café, né? Do café, exatamente. E aí foi a época que eles montaram times para brigar de frente com os times da capital. Então repassa o endereço direitinho, Facebook, Twitter, Instagram, vamos lá, Orkut, Sexlog. O site é ocuriosodofutebol.blogspot.com e também tem uma página no Facebook, né? facebook.com/ocuriosodofutebol. Twitter, essas coisas, com o tempo eu vou montando, porque ele é recente, ele tem três semanas. Sim. E é sempre texto sobre memória, do futebol, dos comentários sobre a Santista. Por exemplo, tem um texto lá que foi logo no começo que eu fiz sobre os direitos de transmissão do futebol, que a Globo ultimamente vem podando algumas coisas, né, da transmissão de futebol, mas ela não libera. O porquê ela não libera? Porque nos anos 90, quando ela liberou, tivemos recordes de audiência em outras emissoras, mas normalmente... relacionado ao Corinthians jogando, né? Sim. E, tirando a final da Libertadores de 92, todas as outras o Corinthians estava envolvido. Também tem a cobertura dos jogos da Portuguesa Santista e histórias do futebol, normalmente da Baixada Santista, mas também a gente acaba
falando também de outros locais como é o caso de hoje, que foi a excursão na Europa do Clube Atlético Paulistano em 1925. Bom, Vitão, muito obrigado pela presença. Eu que agradeço mais uma vez. Sempre um prazer. Você sabe o caminho, as portas estão abertas. Com certeza. Tá? E os amigos também que acessaram aí www.altv.com.br, agradeço o acesso, agradeço a audiência, certo? Sempre muito feliz com a audiência da FATV, brigando pau a pau com a liderança aí da Altv, cara, né? E rumo à vitória, já dizia aquele famoso, cara. Que, aliás, a sede do partido é aqui perto. Que maravilha, que maravilha. Ó, vou anunciar no blog da FATV quem ganhou, tá certo? Não vai dar tempo agora, já estamos com o horário estourado. Daqui a pouco o seu Zé vem bater na gente aqui no pé do xereque, cara. Então, ó, quem... Eu tenho que mostrar de ponta cabeça sempre, cara. Continua mandando aí, dá tempo aí, até quarta-feira, depois que saiu o programa no YouTube, eu divulgo os vencedores, tá certo? Um adesivo e a carequinha da Força Rubro Verde e mais dois adesivos, um para cada amigo que mandar o seu e-mail para fatv@altv.com.br, e já está automaticamente concorrendo, tá certo? Agradecimentos a todos que participaram do programa, Luiz Henrique, Matheus Vilar, o Colucci, rodada de suco pra galera voando na tela, hein? Que beleza, cara. Né? Tecnologia. Sintam-se todos abraçados, então. Vou mandar uma rodada de suco na canequinha da Santista hoje, hein? Que beleza, cara. Uma rodada de suco pra galera. E semana que vem estaremos de volta já com o Fernando aqui. Hoje a gente teve que falar, dedicar o programa ao futebol paulista, né? Não vai dar tempo de falar do Rio de Janeiro, que tem portuguesa e americana na final. Mas semana que vem a gente dá detalhes, falaremos da segunda onda do Baiano. Também com detalhes, e passaremos por todas as finais. Só mandar um abraço pro Ezequias Pierre, só que eu vou falar o seguinte, sinto muito, mas eu vou torcer pro Salgueiro, eu vou, tá? Eu vou torcer... Ele falou, duvido que você vai falar isso no programa. Eu vou torcer desesperadamente pro Salgueiro, porque Pernambuco é o único estado que nunca teve um campeão do interior. Tá na hora, né? Tá na hora. Tudo bem que eu acho que o Central merecia mais, né, se fosse alguém, mas não tem problema, pode ser o Salgueiro. E torcida também pra Caldense, para o Operário de Ponta Grossa, para o Mamoré, todas as alternativas, o Vitória da Conquista. Caldense. Caldense, o Operário de Ponta Grossa, eu falei Mamoré. Caldense, Operário, o Independente de Tucuruí, todos os alternativos que estão na final dos seus estaduais, tá certo? Até semana que vem, valeu galera, abraço, tchau.